Antônio Donizete Ferreira, Antônio Lais Barbosa, Aparecido Henrique Ferreira, Cláudio Kennedy Silva, Ederson Luiz de Abreu Braga, Giovanni Máximo Silva, Juliano Marques de Lacerda, Luiz Carlos de Oliveira, Idalino Rodrigues da Silva, Osmar Fernandes dos Santos, Terezinha Célia do Carmo. Boa noite, nobres vereadores, autoridades presentes, homenageadas, imprensa, internautas e demais convidados. Nessa noite de homenagens, recebemos aquelas que se destacam como cidadãs exemplares por ações que fazem diferença. Alicerçada em sua lei municipal, a Lei Orgânica de Nova Serrana, e no regimento interno de seu poder legislativo, Nova Serrana estende seus braços para aquelas que se portam com generosidade e amor às causas e seus filhos. A medalha Maria Zely Diniz Fonseca, instituída pela Resolução 109 de 2013, tem a finalidade de homenagear mulheres que tenham se destacado nas áreas cultural, política, desportiva, empresarial e de prestação de serviços ou ação social no município de Nova Serrana. Cada vereador indicou uma personalidade para receber a condecoração e enviou à mesa diretora uma biografia da homenageada. Hoje, temos a honra de nos curvarmos ao trabalho, dinamismo, capacidade e amor dessas pessoas homenageadas. Isso fazemos através de uma simples, mas solene homenagem. Neste momento, concedo a palavra ao presidente da Câmara, Edinho da Saúde. Meu boa noite a todos, aos vereadores, autoridades presentes, aos homenageados, imprensas e demais convidados. É com grande alegria que hoje recebemos as homenageadas com a medalha Maria Zely Diniz Fonseca. É uma pequena honraria diante das grandes ações que vocês têm feito por nossa cidade. Gostaria, em nome de todos os vereadores, estender a medalha e parabenizar todas as mulheres presentes pelo seu dia. Que a medalha Maria Zely seja entregue todos os anos, conforme foi feita essa resolução a pedido do vereador Luiz. Queria parabenizá-lo pela iniciativa, Luiz, e já de antemão falar que nós temos que, dessa resolução, fazer um projeto de lei para que todos os anos nós podemos fazer essa homenagem no Dia Internacional da Mulher. E que os agraciados sejam lembrados com a mesma intensidade que esta grande benfeitora de Nova Serrana. E que possamos aproveitar ao máximo esta noite de comemoração. Passo a palavra para a nossa mestre cerimônia. Obrigado. Convidamos a todos que fiquem de pé para a execução do hino nacional e, em seguida, o hino municipal. Sempre
Convidamos o vereador Luiz da Farmácia para expressar em breves palavras a importância de se homenagear as mulheres com a medalha Maria Zélia Diniz Fonseca. Em seguida, será exibido um vídeo. Excelentíssimo senhor presidente, membros da mesa diretora, vereadores, senhoras e senhores, e em especial a minha esposa. Boa noite. Agradeço aos nobres vereadores por terem sido favoráveis a este projeto.
nesta bela noite, ocupo a tribuna desta casa para me congratular com as mulheres de Nova Serrana, em especial as que estão aqui essa noite e as que nos assistem via internet. E também para falar da importância da mulher em nossa sociedade. Sinto-me à vontade para desenvolver este tema, porque tenho grande admiração e respeito pelas mulheres. Admiração e respeito que nasceu com os ensinamentos de minha mãe. Uma mulher guerreira, de caráter firme e de grande força espiritual. Como disse, falar da importância da mulher é muito simples para mim. Basta olharmos à nossa volta que veremos a ação das mulheres. E em Nova Serrana não é diferente de outras partes do Brasil. Aqui elas têm participação significativa na sociedade e dinamizam a economia da cidade, contribuindo em diversas áreas profissionais e empresariais. Posso afirmar, sem dúvida, que a maioria da força produtiva de nosso município é formada por trabalhadoras. Muitas são, ao mesmo tempo, trabalhadoras e chefes de famílias, responsáveis pelo sustento da casa. Em pouco tempo, e com muita luta, as mulheres conseguiram demonstrar serem capazes de desenvolverem atividades em qualquer campo da ação humana. E podem, solidariamente, ser parceiras na construção de uma sociedade mais justa e fraterna. Hoje, em especial, realizaremos a cerimônia de entrega da medalha Maria Zeli Diniz. Dona Maria Zeli Diniz nasceu aos 10 de dezembro de 1919, em Itapsirica. Casou-se com Fausto Pinto da Fonseca, não teve filhos, foi uma grande benfeitora das obras de caridade educacionais e sociais de Nova Serrana. A grandeza de Dona Maria Zeli transcende esse dia, porque ela conseguiu superar o preconceito da sociedade masculina implementado ao longo dos anos. Ela fez o possível e o impossível para ajudar o próximo. A sensibilidade, versatilidade e habilidade lhe deu a condição de ajudar outras pessoas. Essa homenagem tem a finalidade de homenagear as mulheres de Nova Serrana que participam ativamente do espaço público, ultrapassando o âmbito doméstico e familiar, agindo nas mais diversas áreas sociais, conciliando o constante desafio de ser mulher, mãe, profissional e cidadã, comprometida com as demandas de seu tempo e consciente de seu papel no desenvolvimento da família e da sociedade. Agora nós vamos ver um pequeno vídeo em homenagem a vocês, mulheres. Harder than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire. Filled with catastrophe, but she knows she can fly away.
Parabéns às mulheres de Nova Serrana e muito obrigado por vocês existirem. Realizamos agora a entrega das medalhas para as agraciadas. Convidamos o vereador Adair da Impacto para entregar a medalha Maria Zeli Diniz Fonseca para a homenageada Magda Vaz da Silva. Magda Vaz da Silva Ferreira é filha de João Vaz da Silva e Geralda Maria da Silva. Casada com Oswaldo José Ferreira, possui 3 filhas e 2 netos. Foi aluna da primeira turma a se formar no curso de magistério no Colégio Estadual Antônio Martins do Espírito Santo e da primeira turma do normal superior pela Faculdade Nova Serrana. Lecionou em diversas escolas do município, desenvolvendo projetos muito importantes e atualmente está na coordenação do Centro de Referência e Apoio à Educação Inclusiva, CRAEI, considerado um dos melhores centros da região. Convidamos o vereador Adilson Pacheco para entregar a medalha Maria Zeli Diniz Fonseca para a homenageada Maria Verônica Amaral Fonseca. Convidamos Maria Verônica Amaral Fonseca para vir até a frente. Maria Verônica Amaral Fonseca nasceu no dia 4 de fevereiro de 1952, em Nova Serrana. Casada com Edson Luiz Fonseca, possui 2 filhos e 3 netas. Se formou em pedagogia e iniciou sua carreira em 1974, atuando como professora, supervisora e orientadora educacional. Dedicou sua vida a lecionar e educar diversos jovens do município. Atuou por 25 anos como professora e 30 anos como orientadora educacional. Convidamos o vereador Dete do Catoco para entregar a medalha Maria Zeli Diniz Fonseca para a homenageada Regina Celes Soares Silva. Convidamos Regina para vir à frente. Regina Celes Soares Silva reside em Nova Serrana desde 1972. É casada, possui 3 filhos e 1 neta. É professora e trabalhou na Escola Estadual Major Agenor por 31 anos e atua na APAE desde 1966.
foi catequista, coordenadora da comunidade São Pedro e São Paulo durante 10 anos. Atualmente, serve a paróquia São Sebastião no Ministério da Palavra. Convidamos o vereador Laércio do Codema para entregar a medalha Maria Zely Diniz Fonseca para a homenageada Carmélia Teles da Silva Saldanha. Convidamos Carmélia para vir à frente. Carmélia Teles da Silva Saldanha é filha de Geraldo Vaz da Silva e Carmocina Teles de Menezes. Sempre gostou de estudar e, por isso, escolheu lecionar. Foi a primeira diretora da Escola Estadual Antônio Martins do Espírito Santo. Trabalhou por 17 anos no Ginásio São José, desempenhando as funções de professora de matemática, tesoureira e diretora. Atualmente, é secretária municipal de Educação de Nova Serrana. Convidamos o vereador Henrique HF para entregar a medalha Maria Zely Diniz Fonseca para a homenageada Maria Rosa dos Santos Amaral. Maria Rosa dos Santos Amaral, filha de João Miguel Santos e Maria Rosa de Aquino, nasceu no dia 8 de agosto de 1939 e veio para Nova Serrana em 1960, onde começou a lecionar. Após 2 anos de atuação como professora, iniciou juntamente com os Freis Carmelitas a documentação para a fundação do primeiro colégio de Nova Serrana, o Colégio São José. Foi secretária, professora e diretora de diversas escolas até 1988, quando se aposentou. Convidamos o vereador Cláudio Kennedy para entregar a medalha Maria Zely Diniz Fonseca para a homenageada Maria Rosa da Silva. Será exibido um vídeo. Convidamos Maria Rosa. Senhoras e senhores, minha homenageada desta noite é Maria Rosa da Silva.
Maria Rosa nasceu na comunidade de Areias, no município do Cercado de Pitangui. Filha de Antônio Bueno Deusdete e Maria Alves Machado. Sendo que seu pai, Sr. Antônio, conhecido como Dote, tinha descendência portuguesa. E sua família foi uma das primeiras a habitar aquele povoado junto com seus 10 filhos. Maria Rosa, terceira filha do casal, nasceu no dia 22 de outubro de 1939. Com dificuldade, começou a estudar aos 9 anos naquela mesma comunidade, tendo como professora a saudosa e inesquecível Conceição Teixeira Bueno, tia Ilka, que ali lecionou durante 40 anos. Foi aos 13 anos que Maria Rosa recebeu seu diploma de quarta série em Leandro Ferreira. Aprendeu corte de costura muito cedo e aos 13 anos já ganhava seu dinheiro para ajudar sua mãe e suas 2 irmãs, Conceição e Vitória. Aos 16 anos, foi morar na capital mineira Belo Horizonte, onde trabalhou em casa de família por 2 anos. Voltou à comunidade de Areias e começou a lecionar para os alunos que ali moravam, onde ensinou o pouco que aprendeu com dificuldade por quase 2 anos. Um fato curioso é que Maria Rosa não foi remunerada para tal missão. Porém, mesmo assim, a cumpriu com muito amor e carinho. No dia 16 de junho de 1962. Os dois, com muita luta, constituíram sua família. Tiveram 9 filhos. Em 1988, o senhor Assulino veio a falecer, o que abalaria toda a sua família. De lá para cá, Maria Rosa não desanimou. E como ministra extraordinária da Eucaristia durante 12 anos já em Nova Serrana, encontrou na sua fé a vontade de continuar lutando, pois mesmo sozinha, precisava dar força aos seus filhos para eles vencerem. Com muito amor, carinho e dedicação, Maria Rosa é um exemplo de superação, pois mesmo em meio a tantos problemas que teve ao longo da vida, educou e construiu uma família vencedora. Maria Rosa da Silva é minha homenageada desta noite com essa medalha de grande importância para o nosso município. Parabéns, um grande abraço, vereador Cláudio Kennedy. Convidamos o vereador Edinho da Saúde para entregar a medalha Maria Zeli Diniz Fonseca para a homenageada Sônia da Saúde Santos Teixeira Chaves. Sônia da Saúde Santos Teixeira Chaves nasceu em Perdigão, onde teve seu início de história como educadora. Trabalhou por mais de 3 décadas no ensino público, sempre comprometida com a educação. Entrou para a história do município como uma das mais lembradas e respeitadas diretora, sendo diretora por 16 anos consecutivos. Atualmente é bibliotecária, sempre lembrada como professora, diretora e missionária da educação.
Convidamos o vereador Pastor Giovanni para entregar a medalha Maria Zely Diniz Fonseca para a homenageada Rosalina Alves Dias. Rosalina Alves Dias nasceu em Morada Nova de Minas, em 31 de dezembro de 1960. Filha de Jeová da Costa Moreira e Cecília Alves Moreira, filha primogênita de uma família de 14 filhos, teve que abandonar os estudos ainda na sexta série. Trabalhou por quase 15 anos no Hospital São José, hoje Fundação Hospitalar São Vicente de Paula, sempre tratando os pacientes e os colegas de trabalho com dedicação e carinho. É membro da primeira igreja do Evangelho Quadrangular há 15 anos e, mesmo sofrendo um AVC no início do ano passado, ela continua a luta, sem desistir. Convidamos o vereador Chiquinho do Planalto para entregar a medalha Maria Zely Diniz Fonseca para a homenageada Zumira Genoveva de Oliveira. Zumira nasceu em 13 de dezembro de 1926, em Perdigão. Mudou-se para Nova Serrana em maio de 1954. Possui 7 filhos, 19 netos e 19 bisnetos. Sua família foi doadora de vários lotes, inclusive o da Escola Frei Anselmo e o da Capela Santo Expedito, dentre outros. Dedicou a sua vida a ajudar o próximo e a comunidade, principalmente ajudando a Vila Vicentina e vários locais por meio de serviços comunitários. Convidamos o vereador Juliano da Boa Vista para entregar a medalha Maria Zely Diniz Fonseca para a homenageada Catarina Duarte Costa. Catarina nasceu em 28 de setembro de 1936, na Fazenda Varginha, em Boa Vista de Minas. Casou-se com José Fidelis, com quem teve 5 filhos. Catarina estudou e se formou professora na Escolinha Rural de Boa Vista, onde passou a lecionar. Em 1979, foi transferida para a Escola Estadual Antônio Martins do Espírito Santo e se aposentou em 1984. Mesmo aposentada, Catarina começou a ajudar a comunidade, trabalhando nos postos de saúde e promovendo a tradicional festa de reinado de Boa Vista, sendo festeira por 18 anos.
Convidamos o vereador Luiz da Farmácia para entregar a medalha Maria Zelie Diniz Fonseca para a homenageada Rosalina Maria de Jesus. Rosalina Maria de Jesus nasceu em 1º de abril de 1933, no Cercado. Filha de José Claudino Ferreira e Cornélia Maria de Jesus, possui 10 filhos, 4 genros, 3 noras, 16 netos e 4 bisnetos. Dedicou a vida a ajudar o próximo e é uma mulher muito católica, que sempre cuidou da família e de seu falecido marido. Convidamos o vereador Osmar Santos para entregar a medalha Maria Zelie Diniz Fonseca para a homenageada Rita de Cássia Amaral. Rita de Cássia Amaral nasceu na região de Cercado em 24 de maio de 1952, sendo a 11ª filha do casal de produtores rurais Antônio Ferreira do Amaral e Semi Fonseca Santos. Em 1968, formou o ensino fundamental e precisou concluir o ensino médio na cidade de Montes Claros, pois não havia o ensino superior em Nova Serrana. Após se formar, ela voltou ao município e passa a lecionar nos locais onde teve sua formação inicial. Há 40 anos, Rita se dedica a ensinar e educar milhares de jovens de Nova Serrana. Convidamos a vereadora Terezinha do Salão para entregar a medalha Maria Zelie Diniz Fonseca para a homenageada Maria das Dores de Jesus. Maria das Dores de Jesus nasceu em Nova Serrana em 7 de abril de 1944. Possui 4 filhos. Foi funcionária da APAE, onde foi muito generosa e carinhosa com os assistidos. Dedicou a sua vida a cuidar da família e ajudar aos mais necessitados. Solidária sempre, se preocupou em se estender a mão a quem precisa e contribuir com todos aqueles que necessitam de apoio, principalmente nas horas mais difíceis. Thank you.
Concedo a palavra ao presidente Edinho da Saúde, que fará o encerramento da solenidade. Antes de fazer o encerramento, alguns vereadores trouxeram uma homenagem aí, com algumas flores para as suas homenageadas. Eu queria que eles a liberdade de fazer essa entrega nesse momento, antes do encerramento. Senhor presidente, esse presente extra que eu trouxe para minha homenageada é uma forma de homenagear também todas as mulheres que estão aqui presentes e todas essas mulheres maravilhosas que, com certeza, das mãos delas que saíram o progresso da nossa cidade. Então, todas elas merecem o nosso carinho, o nosso respeito e também a nossa homenagem. Parabéns a todas vocês, em especial a minha homenageada, Dona Maria Rosa. Nessa noite, antes de encerrar, eu queria agradecer a todos os homenageados que vieram aqui hoje e aos seus familiares que se dispuseram a vir aqui participar com a gente. Agradecer também aos vereadores, porque é com a união de vocês é que nós podemos fazer essa homenagem. Porque uma ideia sem uma força, ela se torna o vento. E com essa força que nos une hoje, que eu espero que cada dia nós possamos mais fazer para o povo de Nova Serrana, através da sua história, resgatar suas origens, resgatar o que estava esquecido nessa cidade. Essa identidade tem que ser resgatada por esse povo. E só através das suas homenagens, das suas lembranças, é que nós vamos conseguir fazer isso. Eu peço aos vereadores, também toda a comunidade, que se manifeste. E usem essa casa justamente para resgatar essa história que muitas vezes estava adormecida e ela precisa aflorar para que Nova Serrana cada dia tenha um crescimento e uma identidade maior com a sua população. Convido a vocês nessa noite para ainda confraternizarmos ali, fazer uma breve confraternização na galeria do Legislativo, logo ali ao lado. E agradeço, e que a todos, ao retornarem, estejam na presença e da guarda de nosso Senhor Jesus Cristo. Uma boa noite.